Chega a hora dele, Diego San. Já fiquei até em posição de luta aqui, porque ele vai encarar a primeira competição valendo pontos pro ranking olímpico, cara. Nosso repórter karateca vai ganhando fãs e músculos também, né? Porque realmente o negócio tá crescendo. E torcida pelo Brasil também. Dessa vez ele vai enfrentar atletas de alto nível do mundo inteiro. Diego Moraes, um jornalista dedicado que leva diariamente as notícias aos telespectadores da Globo. Por trás do repórter, um sonho, a Olimpíada de Tóquio 2020. Será que vai conseguir? Ele é o repórter karateka. Ele é Diego San, segunda temporada. Quem é esse rapaz aí? O Diego San, um bom karateka, cara bom de briga. Ele, como representa um belo tipo da raça negra, simpático, alegre, desportista. Cara, eu insisto todas as novelas, mas esse cara não é da Globo, é da Globo? Ele realmente não. Apanha, tá todo machucado, mas ele tá lá pra... O adversário mexeu muito com o psicológico dele numa luta. Enfim, ele até cortou um pouco o supercílio. A treinadora dele tava xingando o cara, foi até divertida e tal. A arbitragem deixou passar um pouco, acho, ali no ponto. No último episódio de Diego San... Mas Sansei tá virando pancadaria. Ai, Diego, não! Ele vai mandar te praticar. O meu atleta tá com o olho roxo, com o rosto todo roxo, 5 pontos no supercílio. Entendeu? Todo inchado. Daqui a 2 semanas tem um campeonato importante. Vou dar um beijo nele. Eu vim pra Budapeste, eu... Tava sentindo uma vibração boa, assim, né? Apesar de da última competição ter tido tudo que aconteceu, aquele estresse todo durante a luta com o Aga. Apesar de ser uma competição que não tem mais de 100 atletas por categoria, mas é uma competição forte, né? Vai várias pessoas da Europa, né? Que é no meio da Europa. Dessa vez, a minha técnica não veio por questões financeiras, mas o Diego Spigolon, que já me ajudou em outros momentos, estava lá. Psicologicamente, aparentemente, pelo menos, você parecia estar muito mais leve, né? Mais solto. Eu abri 4 pontos pro russo, só que aí eu tava tão confiante... Que fez com que você desse uma relaxada. Foi sair rodando, legal, mas com a mão um pouco baixa, foi aí que o chute entrou na cabeça. Ele acertou um chute meio curto ali, mas acertou. E aí virou e perdi de 5-4. A sua falha, ela foi no momento que custou muito caro, né? Você voltou pra repescagem, fez mais 2 lutas. E aí, como eu perdi a disputa de bronze, eu acabei ficando em 5º lugar. E a única pessoa que conseguiu medalhas foi a Tamires. Eu precisei fazer 4 lutas, 5 lutas para pegar uma medalha. Então foi um campeonato de nível que eu sabia que ia me dar experiência. Tudo isso que eu enfrentei esse ano inteiro foi pensando em estar bem para lutar no Chile, que vai ser minha primeira competição que vale pontos para o ranking olímpico. Diego San rumo a Tóquio. Próxima parada, Santiago, no Chile. Ultimamente ele tem treinado focado nessa primeira Série A que vale ponto com o ranking olímpico, né? O ranking olímpico conta pontos no campeonato mundial, em campeonatos continentais e em etapas da Liga Mundial. O karatê será representado por 2 modalidades na Olimpíada de Tóquio 2020. Kata é uma luta imaginária onde o atleta que apresentar os golpes com maior precisão se torna o vencedor. Shai Kumite é o combate em si. Na Olimpíada, terá 3 categorias de peso no feminino e 3 no masculino. Só os 10 melhores de cada categoria em 2020 ganham vaga para os Jogos Olímpicos de Tóquio. E agora é a prova de fogo, né? Geralmente a Samara tá no meu corner e aí ela teve um problema na hora de se credenciar e acabou não ficando. E é o Maurício, que eu treino com ele no Rio, foi pela primeira vez que ele ficou no meu corner. Diego, obrigado. Eu
muito ligado o tempo todo. Vou estar do lado de fora analisando toda a categoria do Diego, porque o Maurício vai ter que estar focado no Diego. Ligado na distância, hein? A primeira luta do Diego foi excelente, soube aproveitar da melhor forma possível a parte tática, técnica. Isso aí já foi. É sempre isso, quando ele levantar a perninha, tocar, tu pode ir. Domina o azul aí, isso. Olha, olha a guarda. Diego, sem brincar, hein? Sem brincar, hein? Sem brincar. Abre pro meio, abre pro meio, vai pro azul, abre pro meio. Para as costas dele. Boa, Diego. Todos os momentos que ele poderia estar pontuando, ele pontuou. Pô, mas não brinca, pelo amor de Deus. Se tu toma aquela banda, eu te mato. Então já veio pra segunda luta tranquilo, no sentido de administração de técnica, tática. Eu nunca tinha lutado contra um brasileiro antes, mas eu conheci o Diego por ter assistido a vídeos dele em etapas da Liga Mundial. Quando começou a luta, fomos pro golpe cruzado. Duas bandeiras já eram para mim, duas bandeiras já eram para ele, então a gente fez um ponto, a gente abriu o placar junto, 1-1. O lance é esse, só que tu tem que partir um pouquinho primeiro, antecipa até o braço. Ele é um bom karateca, mas é um pouco lento. Diego, tem que ser embaixo, por cima tá passando. A técnica dele não é tão precisa. E aí depois eu dou um golpe sozinho, que ele nem reagiu. Mas aí eu sou mais lento do que ele. Diego, a gente precisa de mais um, hein? Vai, risca, meu amigo. 15 segundos, Diego. Então ele ficou enquadrando o adversário a todo momento na área, buscando aquele ponto perfeito. Vamos lá, Diego. Vai, Diego. De novo, Diego, vamos. Caralho, tinha que ter soltado, cara. Podia ter arriscado um mão de trás ali, hein? E aí eu perdi, né? Foi empate, 2-2, mas ele tinha a vantagem de ter feito o segundo ponto, né? Já que a gente fez o primeiro ponto junto. Perdi a noção do tempo e lógico que eu fiquei chateado, né? Porque a gente tem... Eu tô 1 ano e meio trabalhando, treinando, competindo. O ranking olímpico começou agora e são só 10 pessoas para só 3 categorias. E são muitos competidores. Turquia, Ucrânia, Jordânia, França. É bem difícil classificar. Mas quem sabe, tudo pode acontecer. Boa sorte para ele. Já valeram os primeiros pontos do ranking olímpico. Então, assim, foi minha primeira vitória numa etapa da Liga Mundial e depois, enfim, empatei. Mas não estou feliz, sabe? Aqui tinha cerca de 70 brasileiros, mais ou menos, e... Só 2 chegaram ao pódio. É continuidade, né? Tá, vim aqui nesse campeonato, ver o que foi de errado, o que aconteceu de errado, corrigir pro próximo já ir bem. Esse semestre eu comecei a ter alguns resultados, mas desde 4, 5 anos atrás a gente já vem trabalhando. Então, foi uma coisa do nada, assim. Diz o Bushido, código do samurai. Coloque a lealdade e a confiança acima de qualquer coisa. Não te alies aos moralmente inferiores. Não receies corrigir teus erros. Será que ele vai conseguir? No próximo episódio de Diego San... E aí eu tive que pensar, como eu não fui bem aqui, eu tenho que voltar minha cabeça pro ranking nacional. Quando eu ganhei Curaçao, saiu o peso. Já tinha um tempo que eu não ganhava uma competição. E aí eu fui para Viena, já mais esperançoso, com mais confiança. E depois da semifinal, ele lutou antes de mim, ele olhou para mim, ó, quero você na final, hein? Quero você na final.